Olá, irmãos, a paz de Jesus, amor de Maria esteja com todos, domingo, dia 21 de maio. Passagem do Evangelho que está em Mateus, capítulo 28, versículos 16 a 20. Fica até o final, 2 minutinhos, vamos fazer essa reflexão. Naquele tempo, os 11 discípulos foram para a Galiléia, ao monte que Jesus lhes tinha indicado. Quando viram Jesus, prostaram-se diante dele, ainda assim alguns duvidaram. Então Jesus aproximou-se e falou: Toda autoridade me foi dada no céu e sobre a terra. Portanto, ide e fazei discípulos meus todos os povos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a observar tudo o que vos ordenei. Eis que eu estarei convosco todos os dias até o fim do mundo. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Irmãos, isso aqui acontece logo depois da ressurreição de Jesus. E Jesus, né, fala para aquelas mulheres que foram ao seu túmulo lá. Quando ele ressuscitou, ele fala para que elas transmitam essa mensagem aos discípulos que se dirigem para a Galiléia. Aqui está 11 discípulos, porque Judas já não estava entre eles, já havia sido, né, já se suicidado. E Matias, que depois substituiu Judas, ainda não tinha se juntado a eles. E Jesus pede para que eles vão para a Galiléia. Galiléia foi o mesmo lugar onde Jesus ensinou e formou esses discípulos, que se dispersaram depois da morte de Jesus. E ali Jesus faz um novo envio a esses discípulos, assim como tinha enviado enquanto estava com eles, enviado de dois a dois em missão, que faz um novo envio a eles. Ide e fazei discípulos meus todos os povos, batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a observar tudo que vos ordenei. Irmãos, hoje somos nós chamados a ser continuadores dessa missão dos apóstolos. Anunciar a verdade de Cristo nesse mundo carregado de ideias, de ideologias contrárias à nossa fé. Num mundo que prega como ideia de felicidade a vivência dos prazeres, da libertinagem, mas que falta o essencial, que é o amor de Deus. Eu sempre digo, irmãos, ninguém pode ser feliz vivendo no pecado, ninguém pode ser feliz vivendo longe de Deus. Só existe uma fonte de felicidade, e essa fonte de felicidade é Deus, é o amor de Deus. Por isso que nós vemos um mundo que vive esses prazeres, busca esses prazeres, mas nós vemos um mundo doente, um mundo triste, um mundo depressivo. Porque ninguém pode ser feliz vivendo no pecado, ninguém pode ser feliz vivendo longe de Deus. Hoje nós somos chamados a anunciar, irmãos, o verdadeiro amor, a verdadeira felicidade que só tem como fonte o próprio Deus. Anunciemos esse Deus, mesmo com perseguições, mesmo com incompreensões, que nós sejamos anunciadores, assim como foram aqueles apóstolos. Um santo e abençoado domingo a você, uma semana abençoada a toda a sua família, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.